Puxa, já é domingo, né, Drongo? É, ué! Nossa, que jeito de falar! Drongo! Invadiram nossa casa! Eu vi! Ei! A gente está vendo você! Achou! Ai! Isso que dá acordar tarde! Também eu tinha que ficar jogando Brawl Stars a noite inteira! Vou chamar a polícia, seu coelho! Mungo, eu sou o coelho da Páscoa! Não interessa quem é sua dona! Não pode entrar na casa dos outros desse jeito! É! Não! Eu trouxe ovos de chocolate pra vocês! Credo! Credo por quê? Porque eu sei como a galinha bota ovo! Credo! Eca! Não, não, não! A gente tem uma fábrica de ovos de chocolate! Uau. Mas eu não encomendei nada! Nem eu! Não tem trocado, não tem pão velho! Pode ir andando! Mas é só um trocadinho, seu moço! É pra eu pegar um ônibus! É que eu moro tão longe! Ei! Vocês estão me deixando confuso! Adoide! Passa, passa, show! Mas eu vim trazer presente, Mungo! Hã? Então me dá! Não é assim! Então show! Passa, passa! Não tem pão velho! Mas só um trocadinho, seu moço! Mungo e Drongo, eu tenho que esconder o ovo na casa de vocês pra vocês acharem! É assim que funciona! Ah, então esconde aqui na minha mão! Tá! Não é assim! Para já com isso! Esconde na minha, então! Ah, ok! Mas que coisa vocês! Fiquem aqui que eu vou lá esconder! Tá! Ei! Assim não vale! Eu não vi nada, seu coelho! Não mesmo? Eu vi! Drongo, eu tava mentindo pra ele, né? Ah, desculpa, seu coelho! Eu não vi nada! Tá bom! Ei! Assim não vale! Vou esconder em outro lugar! Já sei! Aqui na nossa mão! Tá! Ei! Não é assim! Foge, Drongo! Fujo, Mungo! Voltem aqui vocês dois! Adoide! Feliz Páscoa! Que é isso? Invasão! Invasão! Sai fora daqui! Sai fora daqui! Oh, não! Ah! Aí estão vocês, Mungo Drongo! Credo! Que coelho feio! É visita! Passa! Passa! Não tem pão velho! Mungo! Drongo! Parem de bagunça! Dá uma esmolinha, seu coelho! Eu não! Vão gastar tudo em cachaça! Tudo não! Drogo! Eu fui levar os ovos de vocês, mas vocês não estavam em casa! Agora moramos aqui! Mas não tem
você é, Gadrungo? Cadê nossos ovos de Páscoa? É, ovo de pão velho! Você é, Gadrungo? É, então... É que eu escondi na casa de vocês! Jaca torta! Meu ovo de pão velho! Vamos lá pegar! O coelho da Páscoa da carreta Furacão está seguindo a gente, Mango! Ei, eu escutei! Que orelhas grandes você tem, vovó! É pra te escutar melhor, meu netinho! Ei! Mas que folga é essa, Mango e Drongo? É que você pula mais alto que nós! Aí vamos entrar com você! Que pernas grandes você tem, vovó! São pra te chutar melhor, Drongo! Ei! Ahá! Eu pego vocês, invasores! Foge, Drongo! Fuja, Mango! Despistamos ele! Onde está meu ovo de Páscoa de polenta, seu coelho? Eu escondi um aqui! Pega, Drongo, pega! Tá! Nossa, que demora, Drongo! Mas estava mais fácil pra você, Mongo! Ah, mas dá trabalho! Ai! O outro ovo eu escondi ali embaixo! Ah, não! Agora é você que pega, Mongo! Eu que peguei antes! Agora é a sua vez! Tá bom! Jaca torta! Deixa que eu pego! Uhul! Mais uma vez, a preguiça vence! Achei vocês! Pega, pega! Ai! Eu que pago o pato! De Mongo e Drongo. Todo ano é uma bagunça fazer as entregas pra eles. Esse ano vou deixar aqui, eles que se virem. Assim é mais seguro. Mongo e Drongo! Visita! Show! Passa! Não tem pão velho! Mango e Drongo, voltem aqui! Vamos comer chocolate juntos! Oh. Chocolate, chocolate, chocolate! Eu nem queria entrar! Coelho, por que o Mango e Drongo estão sem ovos de Páscoa? Porque são umas pestes! O quê? Quero dizer, eu deixei no leste! Mas por que não trouxe pra eles? Eu não queria sofrer hoje!
O meu tá aqui! Nham, nham. Deixou onde, seu coelho? Ah! Está ali do lado do portão! Uhul! Ah, Luigi! Ué, cadê seu coelho? Coelho da Quasqua, que trazes pra mim? Nenhum ovo, nenhum ovo, nenhum ovo assim. Ué, mas eu deixei aqui! Eu comi tudo, Mongo e Drongo! Jaca torta, não! Vou ficar sem chocolate! Vou ficar sem chocolate! Jaca torta! Eu preciso ir no banheiro! Ele foi fazer mais chocolate? Bem feito! Eu botei laxante no ovo de Páscoa e agora ele vai aprender a deixar de ser ruim! O que é laxante? Ah! É um remédio pra ir no banheiro fazer o número 2! Fazer cocô? Ah, bem feito! E como você sabia que o caçador ia roubar os ovos? Yeah. Ah, eu não sabia não! O quê? Ups! Volta aqui, seu coelho malvado! Desculpa, Mongo e Drongo! Eu só queria zoar com vocês pelo menos uma vez! Feliz Quasqua, Blubanautas! Mongo, Mongo, vamos ser papais! O quê? Olha, botamos ovo! O quê? Mongo e Drongo, que coisa legal isso! Tem ovo da Páscoa de vocês! Yeah! Esse é muito grande! Saiu do Mongo, então! Eu não fui! Meu, não! Não botei ovo nenhum! Não sou galinha! Mas é ovo de Páscoa, Mongo! Será que vocês são coelhos? Coelhinho de Páscoa da carreta Furacão, só se for! Ei! Nossa, Mongo e Drongo! Eu vou querer um ovo de Páscoa também! Vai comprar horas! Eita, Mongo! Olá, Queco! Quecoa, coelhinho! Ah, Mongo e Drongo! Ah, o coelhinho da Páscoa! Coelhinho, você vai ser papai! Cof, cof! Eu não vou ser papai! Então vai ser mamãe! Mongo e Drongo! Seu coelho mamãe da Páscoa, o que veio fazer aqui? Ele é visita! Chu, passa! Não tem ovo velho! Tô indo, tô indo! Ei! Mamãe coelho, você voltou! Meu filhinho, mamãe voltou! Oh. Ei! Não sou mamãe nem papai ainda! E esses ovos são de Páscoa? Você que bota ovo de Páscoa!
Não é bem assim! Eu entrego! Entrego! Não tem isso de botar ovo de Páscoa, não! Dedo duro! Fica entregando os outros! É! Mas a polícia me obrigou, gente! Coelho X9! Ei, vocês me confundem! Mas diga o que você quer, coelhinho! Coelhinho, você viu o tamanho dessa pança? Tem certeza que você quer falar de pança, Mungo? Jaca torta, melhor mudar de assunto! Olha, vai nascer outro ovo de Páscoa, Mungo e Queco! Já estou de 20 meses! Oh. Ei! Vocês me deixam confuso! Não tem ovinho nenhum pra nascer aqui, não! Mas, coelhinho, o que Queco veio fazer aqui? É! Não tem pão velho! Mas ele está com filhinho pra nascer, Drongo! Tenha dó de uma mãe desamparada! Yeah. Uma mãe sofrida, abandonada nas ruas e ninguém pra cuidar! Oh. Tá, toma pão velho! Obrigado, meu filhinho! Ei! Parem com isso! Vocês estão me confundindo! Você não disse o que quer ainda, ué! Vocês não deixam! Então fale, ué! Você está louco, Mongo! Coelho não fala! Coelho da Páscoa fala! Mas então diga, seu coelhinho! Então, eu vim aqui porque Mongo e Drongo pegaram os ovos antes da Páscoa! Está cedo demais! Ah! Mas é ovo da gente! Yeah. É ovo de Páscoa de Mongo e Drongo? É! Estamos na Páscoa? Não! Então tá cedo! Vou levar e na Páscoa eu trago! Jaca torta! Oh. Não zongue comigo! Eu quero comer ovo de Páscoa agora! Tá cedo! Mas deixa eu ficar com ele! Eu não vou comer antes! Tá cedo! Te digo que eu não quero ficar sem o meu! Mas tá cedo! Ele já foi? Acabou de ir! Vamos lá, gente! Jaca torta! O coelho pegou todos os nossos ovos de Páscoa! Mas ele vai devolver, Mongo! Ele só disse que é muito cedo ainda pra gente comer ovo de Páscoa! Yeah. Ele falou isso pra gente, mas eu quero ovo de Páscoa de Mongo e Drongo agora! Vamos comprar mais! Vamos! Que coisa! Onde que vamos achar mais ovos de Mongo e Drongo? O mercado do bairro já esgotou! Oh. Eu vi que nos mercados Carrefour tem! Vamos lá! Malandrinhos, hein? Oh, seu coelho Noel da Páscoa! Por que não podemos comprar ovo de Páscoa agora? Ai, que susto, Zongo! Se a gente esperar chegar perto da Páscoa, vai ter acabado o ovo no mercado e a gente fica sem! Não é que não pode comprar, Zongo! É que eu sei que Mongo e Drongo não vão só comprar, mas vão comer tudo antes da Páscoa! Ah! Entendeu? Aí chega na Páscoa e não tem! Mas
aí você traz o seu, ué! É que... é que... já sei! Está sem dinheiro pra comprar os ovos de Páscoa! Você já viu os preços? Muito caro, Zongo! Mas os do Mongo e Drongo estão baratinhos! Mas se eu entregar o que vocês já compraram, fica mais barato pra mim! O quê? Ai, ai, ai! Descobrimos tudo, seu coelho! Tá bom, vocês me pegaram! Mas, gente, numa coisa ele está certo! Se a gente comer antes da Páscoa, que graça tem o dia da Páscoa? Yeah! É verdade! Mas eu quero saber o que tem dentro! Eu também! E eu? Yeah! Tá bom, tá bom! Se vocês esperarem pra comer o ovo no dia da Páscoa, eu deixo vocês abrirem um pra ver o que tem dentro! Ah, Luigi! Agora que já viram o que tem dentro, eu vou levar tudo pra minha toca e entrego na Páscoa, tá bom? Calma, calma! Na Páscoa eu entrego! Eu quero meu dedoshi! Eu também quero o meu! Eu quero a minha tag do ovo de Páscoa azul! Deixa a gente ficar com os brinquedos! Pode ficar com o ovo! Mas aí não vale! E chegou o dia da Páscoa! Coelhinho da Páscoa, o que fazes aqui? Me irrito, me incomodo, quero dar o pé daqui! Me irrito, me incomodo, quero dar o pé daqui! Ufa! Os terríveis estão dormindo! Quem está dormindo? Quem são os risíveis? Jacatorta! Ah, Luigi! Festa! Onde foi que eu errei? O que eu fiz pra merecer isso? Mongo e Drongo! Mongo e Drongo! O que foi, Keco? Tô na cesta de Páscoa! Tô na cesta de Páscoa! É Quáscoa! Ah, Luigi! Quáscoa! Chega, Drongo! Já? Acabou a Quáscoa? Que rápido! Não, Drongo, não acabou ainda! O coelhinho da Páscoa veio trazer nossos ovos de Páscoa pra gente! Yeah! E eu? Sim, né? A gente é que não! Ah, desculpa, GG! É que esses dois me deixam confuso! A gente te entende, seu coelho! Não tem pão velho, seu coelho! Chega de entrar na casa dos outros pedindo esmola! Mas, seu Mongo, eu tenho 215 coelhinhos pra criar! Me dá só um pacotinho de comida! Tá, pão velho! Obrigado, seu moço! Deus lhe pague! Deus lhe pague? É 200 reais, Deus! Drongo! Tem que respeitar Deus!
vez! Drongo! Drongo! Saiu comprar pão velho! Não enrola, seu coelho! Cadê os nossos ovos de Páscoa que você tomou da gente? Calma lá, Mongozilla! Eu não tomei de vocês! Eu só guardei até chegar na Páscoa! Ovo de Páscoa! Ovinho de Páscoa! Ovão de Páscoa! Ovo de Páscoa! Ai! Ei, o coelho quebrou todos os ovos caindo em cima! Vocês que pularam em cima de mim! Uma máquina do tempo! Eu vou é pro futuro ficar longe dessa criançada bagunceira! Ai! Mongo e Drongo jovens! Socorro! Mongo e Drongo jovens estreia dia 14 de abril de 2023!